cabeça aí, mano, a cabeça. Tá, todos os de lama aí, doido. Bota na cabeça aí. Tô sujo de lama aí, doido. Hã? Por que tá tão sujo de lama aí? Não, lavei meu pé de novo. O chinelo arrebentou. Caiu da chinela? A chinela arrebentou. Foi tu que matou o maluco lá, foi? Não, senhor, não sei. Tem passagem? Pelo quê? Fica sempre. Oi? A foto aí, ó. Tá falando com quem? Bota a mão pra trás. Mão pra trás, mão pra trás, mão pra trás. Tá ligando, não. Mão pra trás, mão pra trás.